Isso. É, você vendeu no supermercado, onde a família faz e compra. Você não tem cliente, você que participou da gente aqui na promoção, visita a Penhada do Programa. Quem é mais viado de dono aí? Muito obrigado pela sua preferência, muito obrigado pela sua participação e até a próxima. E veremos amanhã, sexta-feira, dia 29, estaremos com um super show de forró e um delicioso café da manhã. Não perca, a partir das 8 horas da manhã, no Medeiros Supermercado, um show de forró. O Medeiros Supermercado está aniversariando e quem é o presente é você. 21 anos.